Me dá sorte ter vizinhos feito vocês. Mas o que nos preocupa... E eu vou te falar isso porque você é mãe. Você sabe o que a gente sofre por amor aos nossos filhos. Se sei, eu sei. Há algum tempo que eu vinha reparando um comportamento estranho da Gisele em relação à comida. Desde criança, sabe? Ela sempre teve uma relação... acho que imprópria com a alimentação. Todos os jovens hoje em dia têm esse problema. É, eu sei. Eu sei, mas é que no caso da Gisele, a culpa é minha. Eu sei que é porque eu sempre fiquei muito em cima, sabe? Eu controlava tudo, eu proibia isso, proibia aquilo. Não. Você não pode se culpar. Você não pode se culpar de jeito nenhum. Que mãe que não cuida do seu filho? É. Eu sei, mas é que... quando acontece um problema de verdade... é impossível a gente não se culpar de algumas coisas que a gente fez, né? Pois é, aí... a gente começou a perceber que ela tava... com transtorno alimentar. Então, eu fui conversar com a Helena, que é a nossa vizinha aqui da cobertura, ela é médica. E depois que eu contei tudo pra ela, ela me disse que a Gisele tá com bulimia. Ela indicou um analista, que até já recebeu a Gisele numa primeira entrevista. E agora... a gente tem que ver onde vai dar. Mas é que... tudo isso me deixa muito frágil, sabe? Eu tenho momentos de desespero, de angústia, eu não sei o que fazer. Eu não sei o que fazer.